As principais lideranças nacionais do SEBRAE se reuniram em um evento no auditório da Escola Superior de Empreendedores, em São Paulo. Em pauta, os desafios e rumos da educação. Para a gente é uma grande alegria estar aqui no SEBRAE São Paulo, aqui na ESE, na Escola Superior de Empreendedorismo, o Poit, o Guilherme, o Ivan nos recebendo de braços abertos. Aqui a gente está reunindo diretores superintendentes, diretores técnicos e diretores da administração e finanças do Brasil inteiro. Nós temos aqui um corpo bastante qualificado, obviamente não só pelos diretores, mas também por técnicos que compõem a instituição SEBRAE nos estados e também de outras organizações que a gente quer escutar, porque a gente está numa grande discussão sobre esse novo conceito de uma universidade SEBRAE que seja uma universidade que ela possa olhar para o mercado. Nós estamos aqui em São Paulo fazendo uma reunião do SEBRAE Nacional com os estados, sendo acolhidos aqui pelo estado de São Paulo para falarmos de assuntos de muito interesse do SEBRAE. E nós estamos avaliando aqui, dentro desse foco, o SEBRAE que o Brasil precisa, como é que nós podemos também, na educação empreendedora, servir o Brasil. Esse é o tema do nosso encontro aqui. Diretores do sistema SEBRAE estão discutindo esse tema. Em São Paulo, como com Minas, já adiantamos um pouco esse tema e acho relevante. A gente tem um lema aqui em São Paulo, que antes de empreender, o importante é educar. E a gente caminhou um pouco isso, e essa soma de conhecimento de todos os SEBRAEs, com certeza fará um bom projeto de empreendedorismo educacional para o Brasil. Fomentar e estimular o empreendedorismo é o foco. E o grande importante é a gente pensar em aspectos, palavras-chave, como escala, como leveza, como agilidade, né? Uma estrutura que ela seja praticamente inexistente, que ela tenha uma capacidade de se adaptar muito grande, para que a gente possa sempre estar aglutinando, né, os temas, o conteúdo que está efetivamente impactando mais o nosso público-alvo, que são 15,5 milhões de MEIs, micro e pequenos empresários no Brasil inteiro, impactando essa turma que é a nossa obrigação de servir de modo cada vez mais determinante para que eles possam exercer as suas funções cada vez melhor. Primeiro, a formação óbvia do jovem e um ser humano melhor para empreender. Um segundo ponto, a gente trabalha a metodologia do empreendedorismo, que pode ser aplicada em qualquer universidade pública ou privada. Nós estamos falando da capacitação dos próprios colaboradores do SEBRAE, dos funcionários, porta para dentro, nós temos muita coisa para fazer. Podemos ser uma fábrica de soluções e produtos para o próprio SEBRAE, além de ser um grande centro de pesquisa. O conceito de universidade aberta também foi debatido. A ideia é vista como a educação do futuro. E embora o termo distância seja referência, o que se discutiu foi a forma de como encurtá-la. A geração de hoje ela já começa a mudar isso, eu acho que o SEBRAE já começa a fazer uma certa influência nesse processo. Nós temos que debater isso mais. Mas é prover a sociedade também de conhecimento nessa linha. A universidade aberta se mostra como uma grande alternativa de se disponibilizar de uma maneira rápida, de uma maneira barata, de uma maneira confortável a todos aqueles que queiram se capacitar nessa área. E em cima dessa máxima, o SEBRAE está se posicionando. E vamos ver quais são as soluções adotadas para esse tema. E para encurtar a distância, a estratégia ganha ainda mais força. Aproveitar a rica estrutura do SEBRAE por todo o Brasil pode ser o fator determinante. Hoje nós temos que achar soluções de escala, né, para chegar a todos os estados e ao maior número de pessoas. Então, com a tecnologia isso é possível. E a universidade aberta, usando aí o conceito de ensino à distância, favorece bastante, né, essa possibilidade. Pois é, o futuro está logo ali. A velocidade com que as coisas se transformam é enorme. Facilitar é agilizar. E então, por que não acelerar? Educação faz com que as pessoas cheguem mais rápido, cheguem melhor, sejam mais produtivas, transformem de outra forma, tenham uma visão mais ampla, encontrem oportunidades. E é isso que a Universidade Aberta pode trazer agora para o Brasil inteiro, né?